bem com vocês aí? Boa noite! Sejam bem-vindos aqui ao Estúdio Live SP 24 horas. É isso mesmo, toda segunda-feira estamos aqui ligadinho com vocês. E hoje estamos recebendo aqui, gente de qualidade para vocês aqui, pessoal lá do Cruzeiro do Sul, né? Exatamente. Joãozinho Gil, gente! Isso mesmo, Joãozinho que veio aqui hoje aqui mostrar o talento dele, né? Então, para vocês aí de casa que sempre acompanham o SP 24 horas, o Estúdio Live, nós começamos o nosso programa com música, viu, Joãozinho? Exato. Sempre com música, então, já manda uma música pro pessoal de casa aí, já para conhecer o trabalho do Joãozinho. Vai lá, Joãozinho Gil. Beleza, bom. Boa noite, Fábio. Boa noite, galera. Seja bem-vindo, vamos lá. Viajava pela estrada de Ouro Fino, de longe eu avistava amigo grande um menino. Ele corria da porteira, depois vinha me pedindo: "Porto Verde, se eu não sou leva, eu pegar o vinho". Quando a boiada passava, a poeira ia baixando, eu jogava uma moeda, ele saía pulando. Obrigado, boiadeiro, que Deus vai me acompanhando. Naquele sertão afora, meu levante afogando. No caminho desta vida, muitos espinhos encontrei, mas nenhum cabo mais fundo do que isto que eu passei. A minha viagem de volta, qualquer coisa eu cismei. Eu na porteira fechada e um menino avistei. Abri meu cavalo, um ranchinho beira-chão. E uma mulher chorando, e saber qual a razão. Boiadeiro veio tarde, veja a cruz no estradão. Quem matou meu filhinho foi um boi sem coração. A tabanda de Ouro Fino levando o gado selvagem. Quando passo na porteira, até vejo a sua imagem. É bandido tão triste, mas parece uma mensagem daquele rosto trigueiro desejando uma viagem. A coisinha do estradão, do pensamento não sai. Eu já fiz um juramento e não esqueço jamais. Quem tirou meu galo história, eu preciso ir atrás. Esse pedaço de chão, levante, eu não posso. Qualidade pra vocês aí, né, gente? Coisa boa demais. O que nós gostamos? Música do sertão, os modão apaixonado aí, né, Joãozinho? É, sim. Com certeza. E você que tá chegando agora no nosso programa, estamos recebendo aqui o cantor de Santa Bárbara, né, João? Santa Bárbara. É, o Joãozinho aqui de Santa Bárbara, é prata da casa. Então, pede música aí, se o Joãozinho souber, vai atender vocês de bom coração aí. Fiquem ligadinhos aí hoje, vai ser 24 horas, que tá bom demais o Estúdio Live, viu, gente? Ó, o pessoal já tá comentando aqui com a gente. A Mayra, nossa diretora, está lá curtindo, o Denis também. Mariano Feitosa está com a gente lá curtindo. Fala, Mariano, como é que você está? Ô, sanfoneiro, bom demais, hein? É, obrigado pelo carinho que você está curtindo com a gente também aí, tá? Deus abençoe. Mirela fez a minha esposa, está lá também curtindo a gente, está compartilhando, obrigado pelo carinho, tá bom? A Mayra também mandou boa noite para todo mundo. O Mariano Feitosa também, boa noite, muito bom. Débora Galdino também está com a gente. Fala, Débora! Como é que você está? Débora também, que é lá da... Ah, do Brasil. Lá do Brasil, lá. Comigo, lá. Ô, Débora, já compartilha para todo mundo aí, né? E o Joãozinho de hoje aqui, viu? Compartilha, tá todo mundo aí. Fiquei sabendo que tá todo mundo lá, mano. Na Parada Sertaneja lá, com você curtindo lá hoje. Tá, todo mundo lá. Então, arroz do cacho lá hoje lá para
presenciar. Então espera, nós estamos chegando aí, viu? Ah, é. Vamos falar para o Márcio deixar um pratinho com o Márcio. Espera aí que o Fabrício também está chegando aí, viu? É, o Débora, avisa a Márcia aí já para assistir todo mundo aí. Ela falou que ia colocar um telão hoje aí. Vou estar assistindo o Joãozinho aí hoje, tá bom? Vai ter mais uma viola. Opa, Renato Almeida, nosso amigo aí. Obrigado, Renato Almeida. Né? Toda segunda-feira curte com a gente. Muito obrigado pelo seu carinho aí, viu, meu parceiro? Sangue Caipira, toda terça-feira também, né? Ô, Porto Feliz aí, todo mundo. Obrigado pelo carinho de vocês aí, tá bom? Um abração. Olha lá, o Nelson Ricardo, o Berro Berro, tá lá com nós ali. Ô, Nelson, Nelson. É. Forte abraço, Nelson. É, Nelson, lá de Sobremar. Obrigado pelo carinho de vocês. Um abraço pra ele. De sucesso. Precisamos marcar pra vocês virem aqui, meu. Chama ela depois pra vocês virem aqui pra me mostrar o trabalho novo aí, gravaram uma música agora no vídeo, que ficou legal, sim, né? Sim, ficou chique. É. E eles sempre me dão abertura lá pra ir participar no show deles lá. Legal. Estamos esperando vocês aqui, viu, Nelson? Fica tranquilo aí, vamos chamar vocês também que tá aqui, tá bom? A Débora mandou boa noite pra gente. E a Márcia Lopes tá lá. Ê, Joãozinho, chegou! Márcia, compartilha aí pra todo mundo assistir aí, viu? Vai compartilhando aí. Faz igual a Mirella. Toda segunda-feira o Facebook bloqueia ela, tanto que ela compartilha. Então faz aí, Márcia. Vai compartilhando em todos os grupos. Vai lá no WhatsApp, no Facebook, compartilha aí, tá? Obrigado pelo carinho. E obrigado pela indicação também, viu, Márcia, de mandar esse garoto aqui, ó, Joãozinho, pra gente aqui, pra brilhantar nosso programa hoje, tá bom? É, a Mirella também pediu aqui Prisioneiro, se você souber tocar Prisioneiro, do Ronaldo Viola. Ela chegou assim, de onde veio não sei. Essa não vai saber não, Mirella. Ó, a Márcia falou assim, ó, bora, Fábio, chega pra cá. Márcia, não convida duas vezes não, que eu só na primeira vez eu já vou. Não precisa convidar duas vezes não, só uma vez só, tá bom? É, obrigado pelo convite, tá bom? E o Nelson falou assim, opa, é só chamar, meu querido. É isso aí, Nelson. Depois eu vou chamar você no PV aí, vamos trazer você aqui, tá bom? É que semana que vem já temos um cantor. Quem sabe na outra semana você já vem com a gente aqui, tá? Obrigado pelo carinho de vocês. Vamos parar de falar um pouco, vamos tocar moda? Fazer mais uma aqui do Almir Sater. Vamos lá, Joãozinho Gil aí ao vivo no Estúdio Live. Porque já tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mas feliz quem sabe, só levo a sorriso e que muito por você ou nada sei. Conhecer as manhãs e as manhãs, sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para poder. Todo mundo amoria, todo mundo chora um dia pra gente, outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história, cada ser se dá é onde ser capaz e ser feliz. Conhecer as manhãs e as manhãs, sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha e tocando em frente. Todo velho boiadeiro levando a boiada, eu vou tocando estilo pela longa estrada. Conhecer as manhãs e as manhãs, sabor das massas e das maçãs. É preciso
preciso amor pra poder cursar. É preciso paz pra poder sorrir. É preciso a chuva para florir. Ando devagar porque já tive pressa e levo esse sorriso porque já chorei demais. Cada um de nós compõe a sua história. Cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser feliz. Alô! Modão bom demais, né? Almir Sater não tem pra ninguém também. Eu tive a honra e o prazer de conhecer o Almir Sater, dividir o palco com ele também aí, tocar umas modas. Obrigado, Almir Sater, pelo seu carinho sempre aí e a humildade, né? Só classicão, né? Almir Sater é bom demais, né? Ótimo. Com certeza. E você que tá assistindo aí, ó, tá aí na sua tela, hein? Olha na sua tela embaixo aí, tem o telefone do Joãozinho aí, tá bom? Joãozinho Gil. Então, entre em contato, fala pro pessoal de casa do telefone, as redes sociais, como é que acha o Joãozinho? É, no Facebook, Joãozinho Gil mesmo. E no Zap é 984-37-2517-DDD19. Ou também tem o Tim também que trabalha junto comigo, comando o som. O número dele é 982-18-6221. Aí a gente trabalha junto aqui, um ajudando o outro na parceria. Legal. E aí o Facebook também, quem quiser achar lá, entra lá e vê o trabalho do Joãozinho aí, tá bom? Toca em casamento, festa de sogra, tudo, né? Velório de sogra é bom. É, né? É isso aí, então contrata o Joãozinho aí, tá? Vamos ver quem mais tá com a gente aqui. E a Milena falou aqui da fazenda do nosso diretor aqui. Tá gostando do cenário, Joãozinho? Olha que parece que legal. Tá aqui, mais, ó. Pessoal, tá, a gente tá aqui num deck, ó. Tá vendo? Tem um deck aqui atrás. Esse lago maravilhoso que tem aqui. Gente, a brisa, você sabe a brisa que tá gostosa aqui. Esse lago, você não sabe, aqui é no sítio do Denis, né? Denis Moraes, nosso diretor. Então, estamos aqui hoje bem na beira desse lago. Tá aqui maravilhoso, né, João? Tá ótimo. Né? Porque eu não consigo pôr ela na água lá, assim, mas... Daqui a pouco ele vai dar uns mergulhos. Coisa boa demais. Deixa as varinhas armadas ali. Próxima vez a gente pega mais com tempo. Claro, né? A gente vem com mais tempo, é pra poder... pescar. Tem as garças lá no fundo também, ali que vocês estão vendo, tem a garça lá. Então, daqui a pouquinho vocês vão ver lá mergulhando aqui, beleza? A Ivanilde Benhor também está com a gente lá. Obrigado, Ivanilde, pelo seu carinho também, sempre está curtindo. Fátima Macário, ô Fátima, boa noite, parabéns, ela falou para você aí, tá? Obrigado, Fátima. Noite, compartilha aí também a live para assistir o Joãozinho aqui hoje aqui, tá? Joãozinho Gil aqui ao vivo. E o Mariano Feitosa falou assim, chique, o cara é bom, parabéns. Olha lá. Obrigado. Conhece o Mariano ou não? Sanfoneiro? Não conheço. Mas Mariano toca lá com o fundo. Se Deus quiser, vou ter prazer de conhecer. Jardim de Carvalho também lá, né? Parabéns aí, Joãozinho, pelo trabalho de vocês, tá bom? E aí, Ivanilde falou assim, o programa é show. Obrigado, Ivanilde, pelo carinho de vocês aí, tá? Manda um abraço pro esposo aí também. Muito obrigado pelo carinho. E a Miguel já pediu pros amigos aqui, ó. Bora, amigos. Ajuda nós a compartilhar nossa live para que mais pessoas possam... conhecer nosso trabalho e também o Joãozinho Gil. Oh, obrigado aí pra vocês, tá bom? Balim Bernardo tá lá curtindo, mandou boa noite. O Nilson Ferrarese também tá lá com a gente. Alô, Joãozinho, um abraço. Beijo, Nilson, um abraço, meu amigo. Pede pro Nilson compartilhar lá então. Ô, Nilson, compartilha aí a gente aí. Fala pra ele que não dói o dedo, o senhor compartilhar lá. Ah, né? Com certeza o Nilson já tá compartilhando, esse aí é parceirão. É. Então, Nilson, compartilha pra todo mundo assistir hoje ao vivo, até as 9 da noite tem... o Joãozinho aqui, Gil, aqui ao vivo, tá bom pra vocês? O Balim Bernardo falou que é lá de Vista Alegre, do Vista Alegre. Um abraço pra todo mundo do Vista Alegre aí, tá bom? Balim, compartilha a live aí pra todo mundo assistir hoje aqui, o Joãozinho aqui, tá bom? Valeu, obrigado. Fátima Macari mandou assim, parabéns, Fábio e Joãozinho. Obrigado, viu, Fátima, pelo carinho, tá? E aí, Ivanilde Ganhor pediu assim, ó, toca... você toca a capa de revista, Gilberto Gil? Capa de revista, resposta na banca pra todos meus. Rapaz, até conheço a moda, mas hoje eu não vou conseguir, vou ficar devendo de novo. Fica rapaz, tranquilo, mas fala que você sabe aqui, Joãozinho, não tem problema não. Vendo. É que o pessoal pede música mesmo, né? Aqui assim, não tá certo. O pessoal pede música. Mas o Joãozinho faz muito modão, viu? Pode esperar aí, quando ele vai fazer uns modão top aqui hoje, tá? O programa aqui é só sertanejo hoje.
Apesar que o Studio Live, vamos frisar mais uma vez para vocês aí, né? Nós trazemos todos os músicos da nossa região, né? Aquele que quer se apresentar, como o Joãozinho, né? Ele já toca. Vou falar para contar para vocês aí a história dele aí, né? Parou um tempo de cantar, está voltando agora aí e estamos dando oportunidade para ele hoje estar aqui no nosso programa e mostrando um pouquinho desse talento que ele tem aí, que estava escondido aí há uns 17 anos, que ele falou aqui. Mas ele está com 19 anos agora, acho que ele começou a cantar com 2. Rapaz! Né? Estaria nos meus 19. É, né? Joãozinho, vamos de música então? Já a gente bate mais um papo. Vamos lá então. Joãozinho Gil, ao vivo no Estúdio Live. Cheguei na beira do porto, aonde as ondas se esvaram. As casas da meia volta e senta na beira. De rosa cai, ai, ai. Aí quando eu vi da minha terra despedir a parentaia, entrei em Mato Grosso, entrei em terras paraguaias. Minha revolução, enfrentei fortes batalhas. A tua saudade corta como o aço de navalha. Coração fica aflito, batendo uma outra falha. Os olhos se enchem d'água e até a vista se atrapalha. E a fenda Cuidelinho, vocês sabem quem que é essa música aqui, gente? Sabe quem que é? Rapaz, eu sei que eu já ouvi na voz do... Posso falar quem que é essa música aí? Pena Branca e Chavantinho. Pena Branca e Chavantinho. Eu tive a oportunidade de conhecer o Pena Branca, né, antes de falecer tudo aí. Então, são ícones aí do sertanejo aí. Sim, né? Nossa. Show de bola, Pena Branca e Chavantinho, mano. Tá vendo? O Joãozinho cantava essa música, não sabia quem que era os compositores. Rapaz, difícil. Bastante gente regravou, né? Bastante gente regravou, né? Mas o original, Pena Branca e Chavantinho. Wagner Zelli, meu amigo, meu irmão, sempre assistindo a gente também toda segunda-feira. Obrigado pelo seu carinho de sempre. E compartilha já desde já, Wagner, né? O Joãozinho Gil aqui tocando só os melhores do clássico do sertanejo pra vocês aí de casa hoje, tá bom? Obrigado, Wagner. Balim Bernardo tá lá. Opa, já estou compartilhando. É isso aí, Balim. Vamos compartilhar. O Mariano Feitosa pediu também se você faz aí franguinho na panela, né? Ô, Mariano, eu não jantei ainda, você vem falar de frango na panela? Eu vou falar pra você. Será que minha voz aumentar é essa daí hoje? É. Ó, eu tô com fome aqui. Se você falar de frango na panela, tô até lambendo os beijos aqui, viu, ô Mariano? A Ivone de Ganhou tá aqui, ó, tranquilo, ouviremos outras músicas, né, que ela pediu uma música, não sabe. É, peço desculpa novamente. É, mas fica ligadinha, viu, Ivanilde, que vai cantar bastante clássico pra vocês aí. E eu queria falar também um pouquinho da agenda dessa semana do Fábio Vila e o Alessandro também aí. Estaremos lá dia 10 de 10 agora na Botecaria Ponto 10 e dia 12 lá no Rancho Bar e Cia, né, lá em Americana, os dois do bairro lá em Americana. Então, se você quiser contratar também o Fábio Vila, estaremos aí com vocês aí, tá? É, fica ligadinho aí, gente, tem novidades aí, viu? Estivemos ontem também lá na Praia dos Namorados, né? Fizemos um showzão lá na,
no quiosque da Dalva. Obrigado, Dalva, pela oportunidade. E estivemos aí alegrando, né, uma peça maravilhosa que ela fez para as crianças, né, com almoço gratuito para todo mundo, distribuindo brinquedos. Então, parabéns para a Dalva, né, do quiosque da Dalva, na Praia dos Namorados, pela iniciativa que você teve aí, tá bom? Deus abençoe sempre. A Mayra também pediu aqui, ó, para você tocar a Menina da Aldeia. Menina da Aldeia. Que conheci criança. Essa é mesmo. Ó, Rubi de Abreu, como é que você tá, Rubi? Rubi também que é um dos cantadores dos bão, amigo da gente aí. Obrigado pelo seu carinho, viu, Rubi? Toda segunda-feira que eu vejo também você tá entrando e tá curtindo nosso programa aí. Deus te abençoe, viu, Rubi? Obrigado. E aí, meu amigo falou assim: parabéns, canta muito. Ô, Adão. O Rubi falou: boa noite a todos, sucesso, saúde, paz com Deus no comando. Obrigado. Amém. E a Fátima Macari falou assim: vocês merecem todo o sucesso do mundo. Obrigado, amigo. Obrigado, viu, Fátima? E a Márcia Lopes estava assim: aí sim, João, arrebenta, menino. Show de bola. Josué Emílio, meu amigo. Fala, José. Como é que você tá? Bom, Josué. Deus abençoe você aí e a toda a sua família também. Curte nós aí, manda. É, pra todo mundo curtir a gente também, tá? Obrigado aí. O Wagner Zé falou que já tá compartilhando. Valeu, Wagner. Obrigado pelo carinho também aí, tá? E a Milena também disse aqui assim, ó. E para você que quer ver sua marca, da sua empresa, alavancar, ser bem reconhecida, traz aqui para o SP 24 Horas, né? Vem fazer parte da nossa família que cresce a cada dia, mais sua marca sendo vista e reconhecida. Então... Quer divulgar sua Márcia aqui? Sua marca, desculpa, sua Márcia. É que eu tô falando com a Márcia aqui lá de Parada, aí eu tô falando com a sua Márcia. Então, se a sua marca quer aparecer aqui no nosso programa, né? Daqui a pouco a gente vai ter um intervalozinho, vocês vão ver como é que funciona aqui, né? Então, anuncia aí, não é no SP 24 Horas no portal, é o 19-98232-9202-0255. É que o tiozão tá... Tá difícil, viu, Denis? Então, é o telefone que tá aí na técnica para vocês aí, tá bom? Entra aí nesse telefone e divulga a sua marca, né? Daqui a pouquinho a gente vai dar um intervalo, vocês vão ver. Já podemos chamar o intervalo também, né, diretor? Já estamos no... Ó, então antes disso, quero mandar um boa noite aí pro Vanildo. Ô, Nildo Viola! Tamo junto, obrigado pelo carinho. O Nildo também já esteve aqui com a gente apresentando o programa aqui, né? Obrigado, Nildo, pelo carinho. Sabe quem tá assistindo lá também? Andrezão Construções. Um abraço pro Andrezão. Ô, Andrezão. Esse parceiro também me ajuda bastante. É um vozeirão de ouro também lá, né? Muito. Ô, André, um beijo pra você. Um abraço, maior carinho do mundo pra você, tá bom? Deus te abençoe. Nós vamos tirar a água do leite. Rapidinho, tá bom? Então fica ligadinho aí. Já já a gente volta. Você já comeu comida de boteco, né? Ah, mas você ainda não experimentou o tradicional rodízio de boteco do Pampilhos Gourmet. Som ao vivo, cerveja gelada, ambiente familiar e, claro, um cardápio maravilhoso assinado pela chefe Luciana. Conheça também nossas pizzas feitas no tradicional forno a lenha. Um sabor inigualável que você só encontra no Pampilhos Gourmet, que está localizado na Rua das Açucenas, número 1773, no Parque Novo Mundo, em Americana. Pampilhos Gourmet, um cardápio feito especialmente para você. A laser terapia substitui o uso de anti-inflamatórios em animais mais idosos que sofrem com dores e têm dificuldade de locomoção. A laser terapia promove o aumento da circulação sanguínea, aumento do metabolismo celular local e aumenta a produção de novos vasos sanguíneos. Também pode ser usado na parte dermatológica, aumentando em até 30% a velocidade da cicatrização e também tem efeito anti-inflamatório. Fazendo esse tratamento duas vezes por semana, seu animal de estimação terá uma grande melhora. Conheça também a laser puntura,
um tratamento de baixa frequência que substitui o uso de agulhas. Pet Room, carinho e cuidado com o seu pet. A Pizzaria Oriente tem pizzas a partir de R$ 27,90. São vários sabores deliciosos com borda de catupiry grátis. Consulte também nossas mini pizzas. São vários sabores. A Pizzaria Oriente está aberta em novo endereço. Rua Monte Alegre do Sul, 924, no Jardim das Laranjeiras, em Santa Bárbara do Oeste. Disque entrega 3645-7532. Pizzaria Oriente. Essa é boa! Tá vendo? Então, se você quer ver sua marca também brilhar, igual você viu agora essa propaganda que passou aí pra vocês aí, tá? Entre em contato aí, ó, né? Anuncie no SP 24 horas, né? No 19-982-320255. Fala diretamente com o Denis ou com a Mayra, né? Eles vão até você, eles vão fazer uma filmagem pra vocês aí, sem compromisso, né? Pra mostrar pra vocês como vai ficar a qualidade, né? Sem compromisso, vai lá pra vocês verem, né? E fecha pra vocês aparecerem aqui no nosso programa, ou também no Olhar Feminino, e também no nosso programa no Tempo Real, que é do Denis Moraes também, tá bom? Então, fica ligadinho aí. E, diretor, posso falar das novidades aí? Vai ter uma festa aí, né? Que a gente tá sabendo aí, pode divulgar? Pode. Os convites já estão à venda. Então, os convites já estão à venda aí, né? E comemoração aí do sétimo ano aí do SP 24 Horas. Né? Vai ter um novo portal aí, né? A revista. E a entrega do prêmio Destaque Pontual, que vai ser anual. Isso, Destaque Pontual. Então, fica ligadinhos aí que vai ser agora em fevereiro, né? O vídeo? Ele vai jogar o vídeo? Isso, põe o videozinho pessoal aí, diretor. Como é que vai ser? Fica ligadinho aí, quer anunciar também lá, né? Vai ter os melhores do ano, vai ter muita coisa. Fica ligadinho pra vocês verem o que vai ter aí. Thank you.
coisas divinas no mundo, que vem um segundo a sorte mudar. Trazendo pra dentro da gente as coisas que a mente vai longe buscar. Trazendo pra dentro da gente as coisas que a mente vai longe buscar. Mas nunca pisei igual o chão. Cantando interpreto a poesia, levando alegria onde há solidão. Cantando interpreto a poesia, levando alegria onde há solidão. Daniela Bonilha também está assistindo com a gente, né? Obrigado, Daniela Bonilha Eventos, obrigado pelo seu carinho também sempre, tá bom? E a Daniela falou assim: João, estou vendo minha roupa que vou no jantar. Ah, já estou vendo minha roupa que vou no jantar. É, o jantar de gala que vai ter aí, ela já está vendo a roupa de gala aí, né? Carol Rangel está lá, parabéns para você também aí. Ana Lúcia Soares, sucesso, João! Ela mandou aqui. Obrigado. Aí, tá vendo? E a Mayra também falou com a Mirella. Aí sim, Mirella, tem que ser maravilhosa ainda mais, pois o evento será sensacional. Com certeza, né? Vai ser bom demais. Priscila Moraes também está com a gente lá, falou assim: parabéns, João. Aplaudindo você lá também. Tá bom. A Mirella disse: parabéns, linda voz. E a Márcia está lá assim, ó. Cruzeiro do Sul marcando presença, prestigiando nosso amigo Joãozinho Gil e Fábio Vila. Obrigado, viu, Márcia, pelo carinho. Tô devendo aí, Mirada, dando uma visita para vocês aí, né? É que sempre, final de semana, tô tocando em vários lugares e a gente não consegue dar uma passadinha aí, viu, Márcia? Mas, com certeza, logo assim que der, a gente vai estar passando aí. Mandar um abraço em vocês aí do Cruzeiro do Sul, a Parada Sertaneja. Coisa boa demais. Josi Menus também tá com a gente. Fala, menininha!
Deus me usa também aquela cantora de voz. Rapaz, a Júlia é desse tamanho, assim, ó. Mas a voz dela tem 3 metros de altura. Pensa na mulher que canta, hein? Falaram que as melhores perfumes são as melhores. Melhores clássicos, é? Ó, Júlia, beijo pra você aí, minha querida. Deus abençoe você sempre na sua carreira aí, tá? Um abração pra você, tá? Mirela fez ali, isso mesmo, Márcia, parabéns, temos que ajudar e incentivar os amigos, porque sem amigos não somos nada. Exatamente. Né? Kátia Galdino também está quase com nós lá. Ô, Kátia, como é que você está também? Beleza? Obrigado pelo carinho. E a Júlia falou assim, boa noite, Deus abençoe todos vocês. Obrigado. Kátia mandou boa noite para mim, para você também, irmãozinho. E a Fátima Macário pediu aqui, ó, canta Mala Amarela, se vocês souberem Mala Amarela. Um grande abraço, Júlio Minuto. E o Wagner Zelli também pediu assim, ó, toca, você toca Sonho de Caminhoneiro? Eram dois amigos. Vou passar lá. Sonho de Caminhoneiro, o Wagner Zelli gosta muito dessa música aí, né? A Márcia Lopes falou assim, com certeza, Fábio. Vou aparecer aí, viu, Márcia? Pode ficar tranquilo. Melo Melo mandou aqui, ó, parabéns, João. Ele é marido da Ana Lúcia, o Melo. Ô, Melo, então fala o seguinte, ó, compartilha a live aí pra todo mundo assistir o Joãozinho aqui no nosso programa. Compartilha com seus amigos e fica ligadinho aí, não sai não da live, tá? Fica aí na live aí pra você assistir até o fim, nosso amigo Joãozinho Gil. Wagner Zelli, vamos ver se ele vai saber fazer aqui a sua aí. Zé Rico, Sonho de Caminhoneiro, vai lá, Joãozinho. Só lembrar ela na moto que eu tô com ela aqui, a gente com ele tá muito bom. Eram dois amigos. Vamos lá, eram dois amigos inseparáveis, lutando pela vida urbana, tendo sonho de cidade em cidade, de serem donos do céu. Eu vi uma terra e falei: não, tem problema. Eram dois amigos. Nossa, carga. Só gravar a nota dela aqui, que faz tempo que eu não troco essa. Então tá bom, então quando você vai pegando aí, ó. E, o Melo Melo, parabéns, João, Deus abençoe você. Beto Prado, colocou aqui Prado, falou assim, ó, canta muito, é. Você que tá chegando aqui agora no nosso programa, Joãozinho Gil, que é lá do Cruzeiro do Sul, hoje está mostrando o talento dele aqui no violão, fazendo uns classicão, uns modão sertanejo, né? E ele vai fazer daqui a pouco com o Zé Rico, né? É, eu vou tentar fazer ela. É, achou o tom aí? Não, pode mandar outro do Zé Rico. Manda outro do Zé Rico então aí. Manda outro modão. Pois, essa daí eu vou deixar para outro dia aqui. Essa é não, não me lembro mais a nota que eu pego ela. Cara. Vai lá então. Hoje é a nota. Sem problema, vai lá então, manda outra pro Zé Rico aí. Vai outro do Zé Rico, vai lá. Alguém falou que você me enganou. Eu não posso acreditar. E eu preciso saber se foi mesmo você que mandou me avisar. Eu preciso partir. Sei que não vou resistir. Esta solidão. Você viu aí, Josi, o cenário nosso aqui? Ó, lagoa atrás, tá vendo aqui que beleza? Isso aqui é o sítio do Denis. É, o sítio do Denis Moraes. Tem um deck, né? A gente tá aqui no deck. E tem aqui, ó, as varinhas que eu vou armar as varas aqui. E com esse calor eu vou até dar uns mergulhos depois, viu, Josi? Bom demais, viu? É, a Márcia falou assim, ó. Ô, Zélia, Andrezão, corre pra cá assistir com a gente e tomar umas.
Ei, Márcia, segura, daqui a pouco ela tá chegando aí, Márcia. Põe mais água no feijão, né? O que ela tá fazendo hoje lá? Arroz do tacho, arroz do tacho? Chique. Ô, Márcia, põe mais arroz aí. É, não vai com mais tacho, não, mais arroz. É. Estamos chegando aí, viu? A Márcia toda segunda-feira agora tá fazendo alguma jantinha. Eu não jantei, mas daqui a pouco tô chegando aí, viu? Fica tranquila. É, e a Josi Luz funciona muito chique na botina. Obrigado, Josi, Deus abençoe. A Osélia lá, a esposa lá do Andrezão. Um beijo, Osélia. Obrigado pelo carinho. Falou assim, parabéns. Deus te abençoe, Ju. Amém. Amém. Eles também, o Andrezão tá lento. A Josi falou assim, segura a trenha, ô lasqueira. E a Márcia falou assim, com direito a arroz com carne no tacho, feito pelo nosso amigo Serginho. Fala, Serginho. Serginho. Abraço, Serginho. Deus abençoe aí. O Arthur Oliveira também tá assistindo com a gente. Obrigado, Arthur, pelo carinho também. Tá curtindo aí o nosso programa, o Estúdio Live, o SP 24 horas aqui hoje, tá bom? E a Mirella falou assim, nossa, Márcia, que delícia. Você tá passando vontade pra nós, tá dando vontade de nós aqui de comer. Eu não jantei, como eu falei já no começo aqui, né? Ficar falando de comida, de uma pele de franguinho na panela, né? Vocês são doidos, né? Não comer amanhã no meu jantão. Obrigado aí, viu? João, vamos de música? Tentar mais uma? Vamos lá. Joãozinho Gil ao vivo aqui no Estúdio Live pra vocês. Em um quarto de hotel, loucamente apaixonado, eu estou desesperado, feito estrela sem céu. E já é madrugada, e o sono que não vem, será que me convém ir assim por toda estrada, conversando com a solidão, pra encontrar um certo alguém? Será que me convém? Ou tudo acaba dando em nada. Se ontem eu pura passei, saudade aumentou, mas não parei. Minhas mãos seguraram firmes no volante, o carro eu acelerei. Eu quis fugir do destino, fugir da realidade, sufocando a saudade, aquela cidade fui deixando pra trás. É que esse meu desatino é uma mulher envolvente, amor diferente, olhar serpente, é um doce veneno que me satisfaz. Essa música é essa amiga, que é um compositor dela ou não? Rapaz, faço a mesma ideia. Ronaldo Viola, ei, Ronaldo Viola já não tá mais entre nós, né? Mas é o homem que no vozeirão e deixou o filho dele aí, Ronaldo Viola Filho, né? A música é deles lá. Obrigado, obrigado. Joãozinho, fala um pouquinho aí da sua história, pessoal de casa, conhecer um pouquinho mais do Joãozinho, né? Você sempre morou em Santa Bárbara? Nascido em Santa Bárbara Oeste. De que era em Santa Bárbara? 35, morando no Cruzeiro do Sul. É, que legal. E de onde veio o dom de cantar assim? Você sempre cantou desde criança, sempre tocou? Rapaz, eu frequentava muito a igreja e eu via os amigos meus tocando violão lá e eu quero aprender isso aí. Aí a Rose, uma amiga, muita gente, ela falou assim, não, você quer aprender, eu vou pagar então uma aula pra você, tá? Começando a ter aula lá, não. Aí, comecei, fiz umas duas aulas, aí eu falei, nossa, será que a Rose, a Rose vai pagar, comigo. Aí meu pai falou assim, não, eu vou comprar o violão pra você. Aí chamou um amigo nosso lá, que ele já tocava na igreja, ele falou assim, eu vou comprar um violão pra você, dá umas aulinhas pro João. Nós não tínhamos condições, né? Sonhos, né? Ele foi lá, comprou o violãozinho lá pra mim. Um tonantinho, um violãozinho bom. É. E aqui lá foi. Tem até hoje esse violão.
Ele, até meu pai deu uma ajeitada, né? Deu uma melhorada nele. Sim. Aí comecei, daí comecei a tocar na igreja. Só que eu, na igreja, eu falei assim, eu só toco, não canto. Aí um dia não tinha quem cantasse. Falei assim, não, peraí, essa música eu vou cantar. Aí eu cantei uma música, não, agora você vai começar a cantar. Falei, vocês estão loucos, né? Você canta nada. E aí começou então, cantando na igreja. Comecei com 12 anos, né? 12 anos. Aí, aí. Mas aí você deu uma parada um tempo, né? É, dei uma parada aí, eu. Por volta dos 20 anos aí, eu parei, fiquei, toquei um tempinho em bar, no bar do Paraná, lá do Beto. Toquei lá muitas vezes lá. Aí formamos um grupinho lá, chamava Onde Cabei. Aí nós. Ficava bastante, foi nessa época aí que conheci o Andrezão também, que tocava junto com o Tony Marcos, né? Aí. Aí eu parei por um tempo, fiz som. Aí agora, esse tempo atrás, bateu na ideia, falei, vou voltar a cantar. Parabéns, é isso aí, né? Não pode deixar morrer. Então, deram espaço hoje pro Joãozinho tá voltando aqui, então se você quiser contratar o Joãozinho, mostra aí, diretor, o telefone do Joãozinho na tela aí. É, o telefone vai estar passando na tela. Então, quem quiser contratar o Joãozinho, entre em contato, né? Agradeço a festa aí. Essa oportunidade, esse espaço se abriu. Imagina, as portas estão abertas aqui. Deus abençoe. Se você quiser voltar, fique à vontade, né? Agradeço a invitação. Sempre que você quiser. Agradeço a Márcia que passou meu contato. Claro, a Márcia é amiga da gente, a gente gosta demais. E a gente não hesitou em nenhum momento, de hora que ela mandou o seu contato, falou: Fábio, convida o Joãozinho para ir aí e tal. Eu falei: não, vamos convidar o Joãozinho sim. Tá bom? Então, você que está aí em casa aí, curtindo o SP 24 horas, muito obrigado pela sua audiência, né? Vocês que fazem nosso programa acontecer, obrigado pelo carinho de todos que também sempre entram com a gente aí, toda segunda-feira curtindo, né? Ficam essa uma hora com a gente aí, das 8 às 9 da noite, né? Tendo a paciência de curtir aqui e assistir o Fábio Vila toda segunda-feira. Então, eu queria falar mais uma vez da agenda do Fábio Vila para vocês aqui, né? Nós tivemos ontem lá no quiosque da Dalva e a gente está com a agenda aqui então dia 10 de 10 a botecaria.10, né, ali no São Victor em Americana, e dia 12 do 10 Rancho Bar e Cia, né, antigo Rancho do Cupim lá na Jardim Americana. Então também tem Fábio Vila e Alessandro ao vivo para vocês aí, tá bom? E quem quiser contratar o Fábio Vila também, entre em contato com o SB 24 horas, com um deles, ou também pelo telefone 19 991988930, né? E entre em contato para levar também Fábio Vila, com banda ou sem banda, com a banda de lá, com a banda de cá, do jeito que quiser, né? Vai tocar. Exato. Né? Coisa boa! Vamos lá então, de mais música? Joãozinho e Gil hoje ao vivo aqui no Estúdio Live para vocês, aí em casa, ao vivo. Vai lá, Joãozinho. Pensando mais uma almofada aqui, então. Zé Rico aqui, a carta. Oh, vai lá, Zé. Estou escrevendo essa carta, meus plantos, ando meio pelos cantos, pois não encontrei coragem de encarar o seu olhar. Está fazendo algum tempo que uma coisa aqui por dentro despertou e é tão forte que não pude suportar. Quando você ler, eu vou estar no ponte. Não me julgue tão covarde, só não quis te ver chorar. Então, amiga, são coisas que acontecem. Eu um beijo nos maninhos, pois eu não vou mais voltar. Eu poderia dar a ela esta carta com meu lixar pra sempre aquela casa. Se eu já sou bom, se eu já tenho amor, se eu já não tenho paz. E por isso eu decidi que vou ficar com ela. A minha passagem, por favor, cancela. Mas sozinha não vou lá. Quando cheguei no portão da minha casa, como se eu tivesse asas, me senti igual criança, deu vontade de voar.
entrei pela janela. Minha esposa e tão bela, ele um forte no abraço e comecei a chorar. E com as lágrimas as palavras vinham e rolavam como pedras, e ela só me escuta. Ao enxugar minhas lágrimas com um beijo, revelou que já sabia, mas iria perdoar. Como eu poderia dar a ela esta carta? Como eu vou deixar pra sempre aquela casa? Se eu já sou feliz, se eu já tenho amor, se eu já vivo em paz. E por isso eu decidi que vou ficar com ela. A minha passagem, por favor, cancela. Mas sozinha não vou mais. Mas sozinha não vou mais. Mas sozinha não vou mais. Zé Rico é só madame, gente. Na voz do Joãozinho Gil, hoje aqui no Estúdio Live. A Márcia tá fazendo um convite para nós lá. Fábio, me corre para cá também. Top! Eita! André Rogério da Silva também tá curtindo. Canta uma pra Mariane. Não é essa Mariane? Mariane, minha ex, esse Rogério sacando. Eita! Rogério, deixa você. Andrezão, o Andrezão, a Mirela também falou assim: Deus abençoe cada vez mais vocês aí, tá bom? A Márcia, abençoar a Márcia cada vez mais aí. Obrigado, Márcia. O Andrezão falou assim: vai que vai os meninos. Ei, Andrezão. Um abraço a você no seu coração, tá? Obrigado pelo carinho. A Márcia Lopes está aplaudindo lá, o Joãozinho. Obrigado, viu, Márcia? Compartilha aí, fica ligadinha, né? Toda segunda-feira a Márcia também entra com a gente lá e curte nosso programa. Muito obrigado, viu, Márcia? Pelo seu carinho também, que está curtindo sempre a gente aí, tá bom? É, todo mundo curtindo o programa hoje aqui no Estúdio Live, né? E é isso aí, né, gente? A gente está aqui interagindo com você de casa, né? Eu quero dizer que a gente fica muito feliz de ter todo mundo aí hoje, cada dia que passa, né, mais gente assistindo o nosso programa, mais gente compartilhando e mais gente gostando, né? Claro, tem sempre aqueles que criticam ou que falam alguma coisa, mas o que importa é que estão assistindo a gente aqui e curtindo o nosso programa, tá bom? É, você que chegou agora, quem também tá assistindo, estamos recebendo aqui Joãozinho Gil, né? Ele é aquele que era daquele de Santa Bárbara do Oeste, criado lá no Cruzeiro do Sul, em Santa Bárbara, ali, né? É porque tudo era terra ali ainda, né? É, quando só tinha duas casas lá. Tinha duas casas. Uma era dele e outra era do padre, que morava lá. Exatamente. Né? Então, o Joãozinho Gil, hoje está aqui mostrando o trabalho dele, né? Sensacional aí, que faz aí um acústico muito legal. Então, se você quiser contratar, com banda, sem banda também, né, Joãozinho? Com banda, se quiser, tá aí, né? Coisa boa, parabéns, viu? Robson Franco também tá com a gente. A Auzélia também tá aplaudindo você. A Mi Oliveira tá lá, parabéns, João. Você já tocou demais. Robson Franco, abençoado, tá curtindo a gente. Muito obrigado pelo seu carinho, Robson. Que também toda segunda-feira, não tem uma segunda-feira que ele não entra no programa e abençoa a gente. Deus te abençoe também, te dê tudo em dobro, viu, Robson? Obrigado pelo carinho. O Ademilton Mariano também está falando parabéns, irmãozinho, para você. O Robson Franco falou, boa noite, abençoado, parabéns. É, o convidado é show. Né? Muito obrigado. Legal. Obrigado, viu, Robson, pelas suas palavras. É, seja bem-vindo aqui no nosso programa, tá bom? Deus abençoe vocês aí. Ah, e queria também agradecer esse final de semana, né? Foi muito corrido aí para o Fábio Vila Alessandro. É, mandar um beijo e um abraço para o pessoal lá do Bar do Jacaré, em Capivari. Né? E também tocamos lá no mesmo dia, na sexta-feira, lá no Container Country, em Nova Odessa. Lá. Muito obrigado pelo carinho de vocês. Rapaz, foi uma correria de final de semana. Tocamos lá no Container Country, das 7h30 às 11h30. Desmontamos o som, fomos correndo para Capivari. Montamos o som meia-noite e 40, quase meia-noite e 50. Tocando até as 4 da noite ainda lá. Rapaz do céu, no outro dia tava com bagaço. Não é fácil, não. Vocês pensam que é fácil ganhar 20 mil, 30 mil por mês? Né? Eu ainda não aprendi ainda como é que é. Tô vendo como é que é, não é fácil. Não é fácil. Né, gente? Então, Joãozinho Gil, vamos fazer mais uma moda? Vai lá. Então,
música ao vivo. Fazer a turma chorar, né? Todo mundo pede essa daqui pra chorar no bar, né? Bora lá! Doente de amor, procurei remédio na vila noturna. Uma flor da noite, em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor é com outro amor que a gente cura. Curar a dor desse mal de amor da boate azul. E quando a noite vai se recolhendo no clarão da aurora, os integrantes da vida se foram dormir. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Saí de que jeito, se nem sei o rumo, para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher. A flor da noite da boate azul. Ô, boate azul, Joaquim Manuel. É, são os autores, compositores e cantores oficial de Boate Azul, Joaquim Manuel. Ô, você conhece a música também, você viu? Eita, conhece todos os compositores. Padre Vila é uma enciclopédia de música. Exatamente. Lógico. Fábio Viola, né? Fábio Vila, gosta de viola. Já que vai saber os musicão desse aí, né? Tem que saber, né? Não tem que apanhar. Faz 20 anos que cola, toca e canta aí, tem que saber mesmo, né? Ó, a Márcia falou assim, ó, Deus abençoe você, Fábio, pela oportunidade dada aí para o Joãozinho. Imagina, Márcia, a gente está aqui para isso aqui, né? Para ajudar um ao outro. É, eu costumo dizer, a Mirella também, minha esposa, sempre fala, e ela falou também, no show que a gente estava ontem, né? É, o pessoal falou assim, ô, posso dar uma palhinha no seu show, alguma coisa? Gente, o nosso show, onde eu estiver, se tiver algum cantor lá, chama ali do lado, né? O nosso show, ele é compartilhado. A gente também está lá para aprender com todo mundo e dar espaço para as pessoas também que estão começando, né? Querem aparecer. Então, a gente está lá para um ajudar o outro, tá bom? Eu não tenho esse preconceito de falar assim, ah, não, se eu chamar o fulano para vir participar do meu show, eu vou perder o espaço aqui que o cara vai contratar ele. Não, a gente está lá para um ajudar o outro, que nessa vida nada se leva, né? Então, a gente tem que ajudar, né? Como a gente está fazendo hoje com o Joãozinho aqui. Joãozinho, queria agradecer você por ter aceito o nosso convite. E eu que agradeço. Né? Fiquei muito feliz de te conhecer, não conheci você pessoalmente. A gente só falou algumas palavras pelo WhatsApp, né? E obrigado pela confiança, né? De ter vindo no programa, você não conhecia, não sabia como que era. Chegou aqui meio apreensivo, gente, hoje aqui e tal. Mas já se soltou, já é de casa e já quer vir segunda-feira que vem. Calma, não. Segunda que vem não dá, já tem outros cantores para estar aí. Mas, assim que você tiver outra oportunidade, chamarei você, vai estar aqui com o maior prazer do mundo. Tá bom? Agradeço. Então, sucesso na sua carreira, Deus te abençoe sempre. E a gente acaba o nosso programa também com música. Então, começa com música e Joãozinho e Gil ao vivo para vocês aí. Faz um pedacinho de uma música para a gente terminar com a maior alegria do mundo aqui para vocês. Valeu, gente! Daqueles beijos que eu te dei, daquele amor cheio de ilusão, que foi a razão do nosso querer. Da onde foram tantas promessas que me fizeste, não se importando que o nosso amor viesse morrer. Talvez o outro esteja se vendo bem mais feliz, dizendo ainda que nunca houve amor entre nós.
pois tu sonhavas com uma riqueza que eu nunca tive. E se ao meu lado muito sou preciso, o meu desejo é que vivas tu bom. Pai, meu Deus, seja feliz com o seu amado. Eis aqui um peito magoado, é muito sofre por te amar. Eu só desejo que a tua sorte siga teus passos, mas se tiveres algum fracasso, venhas que ali te posso ajudar. E com essa linda música do Tião Carreiro, Amargurado, vamos deixando vocês aí em casa aí. Papai do Céu abençoe a semana de cada um, né? Começando hoje aí, nessa segunda-feira. Muito obrigado pela audiência de todos que curtem nosso programa, o SB 24 Horas, o Estúdio Live. Eu, Fábio Vila, agradeço de coração a nossa produção também, Denis Moraes e a Mayra, que trabalham para tudo, que tudo isso aconteça para vocês aí, tá bom? Então, obrigado mais uma vez. Deus abençoe. Seja sempre bem. Deus abençoe. Deus abençoe e ilumine sempre a sua vida. Amém. Um abraço a todos aí que estavam assistindo. Para a turma lá da Prada Sertaneja, Paulo das Pneus, que deve estar assistindo também. Beleza. A Mia Oliveira, que cantava junto comigo no Anticab, Daiane, todos os meus amigos aí, todos que estavam aí junto aí. Que legal. Gente, fiquem com Deus e até segunda, se nosso bom Deus permitir. Tchau, obrigado. Muito obrigado.